parte. Oi, gente, Você- tudo bom? Vai, é a segunda parte do mímica, né? Aqueles 4 personagens que eram no vídeo anterior, continua aqui, só que a gente acrescentou mais 8. Vai, começa uma outra, comecei. Ah, espero que eu pegue personagens que eu sei imitar. Não cai nada não, né? Nossa. Vai logo! Oi, Jimmy! Eu pensei que você tava lá na rua, mas você tá na escola, por quê? Meu Deus. Não precisa estudar, Jimmy! Jimmy? O que é Jimmy? Eu tenho uma esposa com cabelo rosa! Eu não sei por que ela tem cabelo rosa. E eu nunca tenho cabelo verde. Rosa. Meu Deus. Ai, meu Deus. É o... Cosmo. Ai, Cosmo, é. Ai, que eu tô aqui. Vai. Cosmo. Agora eu. tu. É. Para. Ah! Isso não vai dar certo, time. Eu falei pro Cosmo, é isso aí, isso é muito óbvio, né? Mas Ficou meio óbvio. vai. Deixa eu ver o calor. Dá pra ter um personagem que eu não sei mais. Sofia no celular gravando vídeo. Ai. Vai. Ai, não, eu não peguei. Mas eu peguei esse demente mental de novo. Ai, você pegou o... Não. Eu peguei o personagem que eu odeio na galáxia. Você pegou o Bob Esponja. Ok. Ai, eu podia ter colocado o Homer. Eu adoro os Simpsons. Ai, tá bom. Anulei, vai. Não, agora você já errou. Não. Não errei. Ah, eu já acertei. É disfarce. Uma coisa. Eu peguei 2. Nossa, o que é isso? Eu tô pegando todos que eu falei. Que nada. É... o quê? É para te comer. Hã? É para te cheirar melhor. Ah, lobo mal. Ai, você colocou... Ah, vamos lá, vai. Calma. Parece que presidente Prudente nasce com 4 sols. Mano, isso coisa não vai parar. Vai logo, Ana. Ah, eu vou pedir. Não. Ai, então mas... Ai, eu tentei esfriar, mas não deu. Vai. Eu botei na cor-de-rosa. Eu queria ter pegado ela. Eu não queria. Mas ainda não é rosa, querida. Eu rasguei. De novo, você. Ai, amiga, tá bom. Eu preciso de glitter. É que eu assisti o desenho dela, ela falava de glitter. Vai. Vai, sei. Na casa, esse jeito horroroso dela. Não tô de sacanagem? Ah, Vai logo. quieta, me tirando. Vem. Vou pegar a fúria do panda. O... Paul. A Paul? Ai, gente, eu abracei ele no meu do carreiro. Oh, coisinha fofa. É licença? No meio dobrado, acho que eu sei. Vai. Pepperoni. Ai, eu quero pizza de pepperoni. Michelangelo Ramato. Eu odeio isso. Ai, engasguei. Nossa, tem um pouquinho. Ai, acho que já foi. Ai!
assim, Ana espancando. Para de fazer isso. Chega. Eu não sei o que é esse daqui. Isso foi um arroto, tá? Eu não sei fazer isso. Shrek, para! Fiona. Meu arroto foi assim. Vai. Deixa eu pegar pra você. Eu já testei com as personagens que sobrou. Vamos lá. Nossa, trocou. Oh, eu já testei com as personagens. Então vai. Qual é? Você se acha o líder e toda vez fica enchendo o saco da gente, né? Você pensa que a gente vai lutar o tempo todo, né? Ai, sai d'água, sai. Sai. Ó. Até parece, você cala a boca, entendeu? Peraí, deixa eu ver. Filhinho, quem manda aquela boca que sou eu, tá entendendo? Não manda você não, é nosso pai, Dan. Você não manda! Sua cabeça de Mestre Splinter. Cabeça do quê? Sai que você está incorporando o meu personagem. Você percebeu que eu sou o Léo e você é o Rafa? Melhor, a gente fazia isso na antiga A gente escola. tá trocando. A gente imitava assim, essas coisas na antiga escola. Eu não fazia imitar. Então, galera, quem quiser a parte 3, já deixa o seu like. Quando tiver 15 likes, a gente vai fazer a parte 3. E essa vai ser definitiva. Quem errar, errou. Quem acertou, Não, acertou. muito pra ele, a gente vai demorar pra se ver. Então provavelmente vai chegar nos 15 likes mais rápido. É. Então eles conseguem mais um pouquinho. Não, melhor 15, porque é de uma vez, né? Então, galera, deixa aí nos comentários que tipo de personagem a gente faz. Um beijo. Vai lá desligar a câmera agora. Ai.